E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego, essa é a oficina Eletromecânica. O carro da vez é um Fox que tá com rangido, um barulho quando você vira a direção. Vou tentar mostrar aqui pra vocês pra captar esse barulho. Olha só. Certo? Mas aí eu vou mostrar lá fora aí pra vocês esse barulho mais detalhadamente, depois da vinheta. Um detalhe aqui que não pode faltar, pessoal, é a quilometragem do carro. Olha aí, ó. 173.109, beleza? Esse é o KM dele. E agora a gente vai lá pra fora pra ouvir esse barulho mais detalhado e fazer o diagnóstico e tirar esse barulho aí chatinho pra caramba. É isso aí, segue o vídeo. O Fox aqui, pessoal, deixei ligado a direção, o carro ligado pra direção ficar mais maneira. Pedir pro... olha esse barulho aí. Certo? Vai tentar identificar de onde vem esse barulho. Tem um barulho como se fosse ferro. Ou bieleta, beleza? Galera, tirei o pneu aqui para conferir mais preciso de onde vem esse rangido, sei lá o que. Olha lá. Estão ouvindo, né? Tem um barulho daqui, ó. Como se esse barulho vem lá da caixa de direção. É estranho, é. O que pode ter causado, eu não sei ainda. Mas ter entrado água lá, né? Porque a caixa, mesmo que ela seja hidráulica, tudo bem, mas a parte aqui de fora, eu não sei se tá... se é algum problema aqui na barra axial, a gente vai desmontar aqui pra ver, tá bom? Se tá seco, se tem alguma coisa afogado, certo? Acompanhe na sequência. Galera, o barulho aqui, pelo menos pra mim, ainda tá sendo inédito, porque eu não peguei um pra fazer esse barulho. O barulho aqui, esse rangido, tá sendo o terminal de direção. Olha só. Vamos ver se eu consigo fazer aqui. Ó. Deixa eu ver aqui. Acho que depois você notar aí, né? Pronto. Então esse terminal aqui tá fazendo barulho. Vou também conferir se tem mais alguma coisa fora isso. É isso aí. Bom dia, pessoal. Acabei de fazer a troca aqui das coifas que tá lá. O terminal tá aqui, ó. Ó o centro aí do vídeo. A coifa tá lá dentro, ó. Beleza? Os dois lados. Agora vamos funcionar o carro para nós dar uma olhada aqui se vai continuar com barulho ou não. Vou continuar aqui para mostrar para vocês e encerrar esse vídeo aqui. Mas fica essa dica aí top aí, que o pivô, ele tava causando aquele barulho. Esse carro também tá com a frescurinha de manhã para pegar. Deixa eu só ver o que tá acontecendo aqui. Volto na sequência. Aí, pessoal, pedi pro colega fazer aqui, ó. Não tem mais barulho. Agora o que tem? Tem uma folga aqui, que aí tem um problema na caixa, de fato tem um vazamento. Mas aí o problema tá eliminado.
Vocês viram aí, pessoal? Espero que tenham entendido sobre o problema do Fox, né? Aquela rangideira nhac, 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 né? É isso aí. Pois bem, então os pivôs tá ali com a coifa cortada, já velho, né? E ali entra água e tira toda a graxa, né? Digamos assim, toda a lubrificação, a peça fica em atrito, ferro com ferro, faz esse nhac, nhac aí, que vocês ouviram aí, beleza? Espero que tenham gostado. Like, dislike também. Participe conosco, beleza? No nosso canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo.